pra onde? Lá embaixo. Vamos pra Disney. Dá oi. Oi. Dá oi. Ei, vamos pra Disney. Olha como um dia tá bonito. Todo mundo esperando o busão. Ah, é o mesmo. Até pra tirar foto tem que pegar fila. Eu sou vampiro, sabe? Então não tem como ficar no sol. Eu vou pegar um bronzeado muito ferrado. Vou pegar. Vocês apostam quanto esse preço? 3 mil. 3 mil. Ah, ah, 3 mil mesmo. Acertamos. Nossa. 1.800, gente. Esse daqui. Gostei. Ficou bom, calor? O calor tá ao contrário. Ai, tá lindo, eu gostei. Uhul! Aí, agora a Paty tem. As orelhinhas, Iwata. Vamos ali, nojo, um negócio branco. Caralho, cara, quanta criança. Tanto de negócio. Gente, olha o tanto de fila aqui, ó. Nossa, peixe. 40 minutos na fila. Será que não tá ruim? Qual o sentimento, Tomás? O sentimento de estar na Disney. Mano, alegria depois de quase 10 anos. É, primeira vez minha. É, então a sua alegria tá maior. Sim. E eu não lembro quase nada disso. Eu acho que é. Será que a senhora Marina passa ali? A senhora, essa foi muito por pouco, hein, cara? Senhora! E eu não sei o que vem pra lá. Olha! Olha, tá subindo! Tá subindo! É fofinho, eles dando tchau. Uma maladinha. Cadê o óculos? Vai nem funk, vai comer essa. Olha só, gente!
será que vai acontecer ali? Agora eu tô com medo de voar, velho. Mano, tem que ficar assim na câmera. Nossa, mas que fila grande, hein, cara? Não tô. Nossa. Olha! Profissional. Ô, na moral. Dá pra ver? Meu Deus. Isso é radical? Filma meu dente. É pra começar assim. Olha só, o meu é mais bonito. O meu brilha. O meu está. Preto. Pra você andar, você deve ter uma saúde muito boa e livre de pressão alta, coração. Tem que ser uma saúde muito boa, você tem uma saúde muito boa. É claro, eu sou perfeito. Não, ontem a gente queria dormir, aí do nada o Komatsu, gente, não vamos falar de espírito, essas coisas. Eu tava quase indo dormir, eu não dormi. Eu fiquei assim, ah, só por causa disso? É, eu fiquei, ah não. Eu comecei a falar isso, é que eu entrei no quarto lá sozinho. Eu senti muito medo. Eu falei, mano, isso aqui tá muita cara de filme de terror. Drone, animal. Um velhinho olhando, tá olhando. Tem gente brava comigo. Eu danço. Nada. Cara, eu amei essa montanha. Mano. E no final parece que você usa droga, porque tem uma luzona. É, então, do nada. E aí, o Komatsu foi do meu lado, foi muito bom. Mano, eu tô tonto. Eu também. Rodou muito. Nossa, eu fiquei com muito medo, porque tava tudo escuro, eu não sabia o que ia acontecer. Mano, tu já viu aquele filme Premonição? Não. Nossa, eu fiquei doidona naquela montanha. Também, é coisa de comer uma brisadona. A preda? Preda. Eu nunca sei mais falar pedra. Pé. Acabou pedra. De falar. Eu consegui. Você tem que. Você. É os meus motivos. Aonde? Os mesmos motivos ali, ó. Eu faço, sim. Com certeza. Olha a tecnologia. Isso aqui era tecnologia de antigamente, Kaori. Eu sei. Todo lugar é escuro. É economizar luz. Gente!
eu filmo. A gente é turista. Tudo molhado. Nossa, velho. É bom que tá calor e tá com sede, aí abre a boca quando for descer igual o cartão. Você tem um amigo muito grande, velho. Câmera do meu negócio, velho. Meu Deus, velho. Eu com o celular tudo preso. Ah, agora tá assim, velho. Você levantaram, mano. Que legal. Ó. Toda molhada. お待ちください。
Tchau. Olha ali os bichos ali. Tem batata de açúcar. Ó, oh, caraca, gente. Não tem cheiro de batata, não. Eu acho que é elevador, né? Tudo bem. Iwata-san, não dorme, Iwata-san. Iwata. O Caio, já é o Caio. Caio! Ah, mas já que é isso, cara. Aonde que é? Ali, ali, ó. Cabeçudo, né? Ai, cabeça gigante. Dá uns tiros ali pra tirar uma arma e pega. Fantasma. Eu não alcanço, velho. Minha perna não me permite. Só tem isso aqui na fila, porque todo mundo tá esperando as princesas. Kirei, Kirei. Agora tá, né? Engraçado agora, não tá vendo.
É, vai. Eita! Vai se mexer, quer ver, filha da. Filha da. Tem aquele ali também. Ah, não, não, não. Ô, tio, para. Tio, para. Satanás. É você, Satanás. Abriu aqui, velho. Onde? Atrás de tu. Satanás, é você, Satanás. O nome dela é no Gucci? Ah, ela é minha prima. Imagina, eu tô primeiro, fala. Prima de tanque. É, no Gucci. O nome dela é no Gucci. É no Gucci. É prima dela. 40 distantes. Ah, tá. Vai aonde agora? A gente vai? Viu? Ele tá bizarro, rapaz. Agora vamos na xícara. Morreu depois daquele brinquedo? Tá nem um pouco lotado. Nossa, o cara tá dando ninho. Ah, eu vi o que falou. Danoninho Lice. Olha que lindo. É um mundo colorido. Aí é um carrinho. É um barco, né? Parece? É um barco, tem água. Relaxar, não tem como gritar aqui com o Mati. Ah? Igual todo mundo tava gritando. Não, porque não tem emoção, né? Não, eu acho que é muito pra relaxar. É. Meu Deus, é muito fino. Nossa, que banco ácido. Ô, Mari, que é burro.
respect to the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep. Dream of para, para, paradise, para, para, paradise, para, para, paradise. Every time she closed her eyes. Dessa vez eu vou gravar os gritos. Vamos lá, hein, calma. O melhor brinquedo do parque. É pra tirar? É, esse é tipo do Quesoid. Ah, é. Verdade. Não gostou? Não! Olha, tu é? Não, tu que deixa. Caraca, a Kaori sabe. É óbvio que eu sei. Mano, o troço ainda é distante de mim. Não, Paori. Tem mira. Ah, não, gente, eu tô decepcionada. É só isso. Ah, não. Isso tinha no Quesod. Eu peguei depressão 4. Proud.
Ele tá rouco, ele gritou. Nossa, muito. Velho. Aí todo mundo lá, todo mundo, japonês também, porque japonês é muito... Eu gritei mais agora do que o dia todo. É, então, porque japonês é muito quieto na montanha russa. Mano, quando a gente começa a gritar, eles gritam junto, aí foi assim. Mano, aí colocaram um japonês assim, tipo, eu não sociáveis. Sei como que eles surgiram. Não, eles me surgiram, aí eles começaram no fundo a fazer barulho. Eles estavam lá, querendo isso. Aí eu caí e olhamos e falamos... Vamos competir. Vamos, acho que eu vou competindo. Quem gritar mais? Brasileiro ou japoneses? Aí, na hora que desceu, eu soltei todas as minhas cordas vocálicas existentes na minha garganta. Olha aí, ele tá louco. E agora? Eu ganhei, e o Caio ganhou. Porque tudo parou, só tava nós. Agora eu tô aqui nesse estado.